to carry on. Jefferson Renan. Jogou a bola no Márcio. Igor Julião jogando a bola na área. Léo Leles jogou de primeira frente. Passe errado. Puxou a bola no número 15 do Internacional, que é o Márcio. Toca curtinho. Igor Julião. Bateu lateral para o Fluminense. Antecipação do Márcio. Boa bola. Ganhou lateral. Vilela. Olha, toca de lado. Márcio. Cássio vai chegando. Autor do único. Gol ali atrás, o Fernando. Tarek, toque de cabeça para o meio. Márcio, faz o giro, procura alguém na esquerda. Acha o Marlon Bruno. De novo o Márcio. Pede o Vilela, recebe. Vilela, domínio nacional, quase 25. Márcio. Tirou o Cássio, tenta tirar o Rafinha. Marlon Bruno vai voltando, tocou de novo no Márcio. Valdívia na frente, bem marcado. Natan também. Márcio tentou o passe, telegrafou, tirou o Rafinha. Rafael Gava. Bola um pouco mais à frente. Vilela se atrapalha. Birubiru divide. Vilela. Volta com Igor Julião. Não pegou tão bem na bola. Márcio dominou para até chutar. Ajeitou, chegou nele o Cássio. Ainda Márcio. O Inter domina o jogo depois que tomou o gol. Está 1-0 Fluminense. Gol do Cássio. Uma jogada de dois toques dentro da área do Internacional. Prendeu demais. Márcio. Marlon Bruno. Gol do Cássio.
quarta rodada do Grupo F da Taça BH de Futebol Júnior. Márcio, voltava nele o Michael, tocou na bola. Tocou na bola ali o Vink. Márcio faz a proteção, caiu o Birubiru, jogada arriscada até para virar pênalti. Márcio levanta, joga a bola pela direita, sai em velocidade o Internacional. Rodada do Grupo F da Taça BH. Márcio de primeira. Aperta a marcação ali o Fluminense, Marlon Guerdo. É muito habilidoso e também leve. E aí o Luiz Gustavo, ele praticamente tem a função na marcação de um terceiro zagueiro. Ele precisa... Internacional, Márcio. Jefferson Renan na direita, Márcio tentando pelo meio. Rafael chegou por trás na cobertura, Marlon Bruno. Márcio. Vink. O Inter ainda teve oportunidades, principalmente em falhas, na troca de passes ou individuais ali, como foi o caso do Leanderson. Boa bola. Sai para o jogo Fluminense. Tentava ali o Cássio, tomou o Márcio. Já passamos de 45 nesse primeiro tempo em Barão de Cocais. 1-0 Fluminense no Internacional, é jogo do grupo. No tempo. Mandando para frente o goleiro Leanderson. Subiu, fez o corte ali o Márcio. Você viu ali rapidamente o Natan. Márcio, Alex. Entrou no intervalo, substituiu o Jefferson Renan. Alex, Márcio. Eles trocam passes, correu o Valdívia. Márcio prendeu demais, Valdívia com o peito tentou dominar, chutão para o alto. Vezes vice-campeão da competição. O Inter foi vice-campeão uma vez em 2009. Fluminense vice-campeão da Taça BH no ano passado, do Brasileiro Sub-20 no ano passado. Para ganhar sapato novo. Concordo contigo. Tá certo. Barcos, o homem que prometeu 26 gols, já fez 5. Evento vem aí, Gelo Província, o gelo mais gelado que existe. Olha a bola batida para dentro da grande área. Tirou a zaga, pressão do Pelotas, hein? Antes era uma, agora são duas para melhor atendê-lo. Na Lubrizol você tem óleos, graxas, filtros e muito mais para o seu carro, caminhão ou ônibus. Lubrizol, no camisa número 10 do time do Pelotas. Tabelou ali, Tony. Márcio Lopes. Abre na direita, a bola para Fabiano Gadelha. Tentativa de bola para o Igor. Chegou a zaga cortando, Márcio Lopes. Igor. Ele volta para o Gabriel Watts. Chega no camisa número 7 do Pelotas, que é o Márcio Lopes. Ainda Márcio Lopes. Um detalhe que chamou a atenção, o Grêmio jogou muito, André. No início do jogo, nos primeiros momentos, até acabou marcando um gol com o Barcos. Faz tempo que o Barcos não fala o nome dele, hein? É verdade, mas eu digo, o Pelotas adiantou. É aquela velha história, André. A cobra tá ali para te morder. Ou mata ela, ou então sai de perto dela, né? Olha a jogada pelo meio. Vai trabalhando o time do Pelotas. 2-0 agora. Não, hein? Rapadura é doce, mas não é mole, não, hein? Olha o Diego Torres. Vai pelo lado esquerdo do Diego Torres. Não aparece ninguém para jogar. Tem mais camisa preta do que Márcio Lopes. Igor. Era o Hélio. Agora que os moicanos se foram. Olha o Barcos. Travou. Ainda ele. Márcio Lopes. Fez a volta no Barcos. É enjoado esse Márcio Lopes, hein? É, ele é esse jogador Souza, meio campo do Grêmio. Esse jogador tem vaga na seleção brasileira, né? Então, primeira divisão isso aí. Fiquem brabo, se quiserem ficar brabo. Mas enquanto o Brasil...